Chamo-me André Almeida, tenho 30 anos. Sou futebolista e capitão do Sport Lisboa e Benfica. No último ano, fiquei privado de fazer o que mais gosto. Aliás, fiquei eu, ficaste tu, ficamos todos nós. Mas no desporto, como na vida, as dificuldades são para serem encaradas, de frente e sem medos. Ontem, hoje, amanhã, cada dia tem que ser vivido no seu limite.